Galera, antes de começar o vídeo, eu preciso avisar uma coisa bem rápida pra vocês. Lembrando que hoje teremos mais um vídeo às 18 horas, beleza? Hoje era pra sair o Ordinajar, só que vai sair o Bandeira da Sorte. Por quê? Porque como ontem teve Bandeira da Sorte e só sábado sairia minigame com Lucky Block, eu falei, putz, cara, vai demorar muito pra sair, então eu vou postar hoje e deixo o Ordinajar de lado, beleza? Então hoje teremos o Bandeira da Sorte, amanhã é vídeo normal, PVP e Hunger Games, depois nós teremos Skywars e Vlog, depois nós teremos Minigame Lucky Block, depois nós teremos o Ordinajar e o joguinho diferente, beleza? Então é isso, fiquem com o vídeo, já deixa o like e é nóis! Falou! Nossa, Total, meu Deus! Ah não, matei. Ah não, ia tomar outra cap, nossa, matei, que sorte! Matei, Total, matei. Fica aqui, velho, que agora eu vou com cap pra lá. Pera, eu vou fazer machado. Ah, eu já fui, mas pra próxima você fica com o machado você, já fica de olho. Cara, dois machados aqui. Você tem Strange, não tem? Tenho. Você tá ligado que Strange mais cap é GG, né? Uhum. Mano, então já era, véi. Ah, deixa eu fazer o machado. É, cadê a Enchanted? Eu trouxe aqui comigo, véi. Nossa. Trouxe aqui comigo. Vamos lá, calma, fiz um machado. Pronto, fiz um machado pra mim. Tá, coloca... Eficiência que é bom. Sim, sim. É ótimo, na verdade. Pronto. Calma. Eita, mano. Eu tô moscando aqui enquanto... Meu Deus, cara... calma. Nossa, o Bros tá levando uma pelo Wither. Mais uma pelo... Ai, morreu pelo Wither. Nossa, a obsidiana dele foi destruída pelo Wither. Não foi, não. Não foi, não. Não, a obsidiana não... Nossa. Bros, já toma, Bros. Nossa. Nossa, morri pro Wither. Caraca, mano. Dá Peaceful. Dá dificulte. Deixa eu atacar agora, Bibi. Calma, eu tenho uma estratégia. Vai lá. Eu tenho um Strange. Qualquer coisa. Aqui, ó. Vai lá. Total. Pera. Não vai com o Strange. Porque você não tem cap. Você vai morrer muito fácil. Não, não sei. Relaxa. Total. Vai com calma, velho. Calma, relaxa. Pelo amor de Deus. O Bros não vai me ver. Beleza. Nossa, meu set tá quebrando já, então dele está muito mais. Nossa, veio Sharpness 1 no machado, velho. Meu set também tá arregaçando aí. Sim. Ah, eu só tenho um, eu esqueci que eu tenho duas obsidianas pra cuidar, né, velho? Cadê o Bros? Ali, não tem ninguém, beleza. Então eu já volto pra cá. Total. Oi. Vai que é tua, moleque. Vai que é tua. Beleza. Nossa, mano. Tem que andar pros lados pro outro. O Bros me viu. Quebra. Quase. Puta que... Lembra que você tem que quebrar. Vou comprar o Bros. Comer ele. E trazer pro nosso, né, velho? Não esquece disso, Total. O Bros tá me combando muito, velho. Sim, o Bros tá... Não tá deixando, velho. Calma. Quem que tá aqui, velho? Comei ele. Ah, mas ele me matou. Ele me deu um hit. Ah, Pock. Pock tá safado, né, velho? Volta aqui. Cadê o Pock? O Pock tá aqui na floresta. Meu Deus, ele tá me combando muito. Tá impossível. Pera. Eu vou quebrar o set deles. Boa. Nossa, já quebrou o capacete. Boa. Eu vou rushar agora. Mano, agora é certeza, velho. Vou tomar strength. Mano, chega ali, velho. Tio, total, a gente precisa de mais armadura, velho. A nossa tá quebrando já. Vai quebrando uns look block aí, vê se você acha umas maçãs, velho. Eu tenho 14 dimas aqui. Vai ser muito útil. Deixa eu fazer o peitoral e capacete. Pronto. Já tô com peitoral e capacete aqui pra... Nossa, aqui, ó, poção de regen. Boa. Generação. Nossa, morre. Ai, o Pock aqui, mano. Oxi, que louco. Total. Oi. Só vamos. Mano, matei o Pock. Na moral, velho. Eles não podem ganhar de jeito nenhum. Putz, velho. Beleza, morri, ok. Agora, tá, ali tá tranquilo. Aqui tá tranquilo também. Total. Oi. Próxima vez que você morrer, eu vou. Mas eu vou frenético, velho. Porque eu já refiz meu set aqui. Nossa, Ender Pearl. Boa, Bibi. Não. Boa. Sai logo daqui. Eu não posso ficar preso nessa trap. Não, sai, Bob. Nossa, a gente podia botar o Bob aqui pra proteger, né, velho? Uhum. Ia ser lindo. Calma. Ali não tem ninguém. Beleza. Tá tranquilo? Quebrei. Quebrou. Traz logo pra cá. Tô correndo. Tô aqui, Ender Pearl. Faz o que quiser, véi.
Cheguei. Já foi uma, não fala. É, deixa eles. Agora deixa eu ir. Total, você ainda tá com a poção Strange aí pra me dar? Você já usou? Acabou. Beleza, tô indo pra lá, véi. Vai lá. Agora eu uso a cap. Ai, tem bloco de... Tem dois bloquinhos de gema aqui, ó. Dá pra fazer... Pra gente fazer os dois sets, véi. Total, você tá ligado que, tipo... Gema vai ser muito... Mano, a gente vai precisar muito de gema agora, véi. Mano, agora eles vão focar só em uma. Mas fica tranquilo, véi. Vai dar tudo certo. Beleza. Vai dar tudo certo, vamos ganhar essa aqui. Aqui enquanto eles não vêm. Sim, já vamos encantar daqui, ó. Uma, beleza. Mano, eles devem estar loucos lá, velho. Eles devem estar falando, ué, cadê o vizinho daqui? Já, sim, já foi, né, já parça? Já foi, né, parça? Nossa, total. Caraca. Calma, velho. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Calma. Caraca. Aqui, isso aqui. Beleza, já faz uma calça. Ok. Já encanta a calça. Beleza, já tem um set reserva aqui, parça. Boa. Beleza. O ruim é que, mano, minha life tá muito ruim, porque eu vou tomar cap. Vou destruir. Ah, meu Deus, ele quebrou uma. Calma, que agora é a hora. Tomei a cap. Não, quebrou. Não? Não. Só não. Tem mais uma, então? Não. Que tá quebrando. Ele tá quebrando. Vai quebrar, não. Quebrou, não. Não deixei. Beleza. O Bross tá vindo aqui. Ele tá com cap, velho. Beleza. Matei o Bross. Ah, não. O Bross tá renascendo muito perto. Não. Caraca. Ah, não, véi. O Bross tá renascendo do lado do bagulho. Ele tirou o spawn point pra outro lugar. Não vai. Ele tá renascendo em outro lugar, véi. Não vai mais no mesmo lugar, tá ligado? Não sei, velho. Só sei que o Poké tá aqui. Ele tá renascendo aqui do meu lado, véi. E o Poké tá me combando. Ah não, Bross. Não dá. O Bross tá renascendo do lado do Obsidian, tá ligado? Uhum. Ah não, véi. Não dá assim não, Bross. Poké vai quebrar. Ele vai quebrar. Ah não, véi. O Bross tá renascendo do lado do bagulho. Tá impossível. Ah não. Para. Beleza, galera. Voltamos. E a gente agora deu o spawn point mais longe. Então agora tá valendo de boa zona, velho. Total. Oi. Tamo na reta final, véi. Mano, vai ganhar isso aqui. Só vamos. Mas já quebrou uma, já. Sim, agora só falta outra, velho. Na moral. Vamos que vamos. Eu tô indo atacar já. Tá, eu vou me matar aqui. Beleza. Ah, boa. Vamos lá. Tô vendo por aqui. Tô de boa. Peguei comida aqui. Beleza. Total. O ruim é que eu tô sem maçã agora, velho. Eu também. Agora tá osso porque... Ai, meu Deus. Ele vai vir com a maçã dourada. Ó o Poké aqui, velho. Não. Aí, Bross aqui. Eles estão muito cercando, tá ligado? Já tava os dois, né? Beleza. Eles estão rodeando aqui. Total. Oi. Tem uma obsidian, um bloco de gema aqui que eu vou pegar pra você, velho. Porque tem muito, mas muito... ele tá quebrando demais o set, tá ligado? Uhum. E eu vou meu fazer aqui. Meu set tá uma bosta. Sim, o meu set já tem aqui o set reposto. Só preciso do seu. Uhum. Beleza, deixa eu pegar aqui. É pra que eu taquei de uma forma. Calma, eu vou fazer um peitoral pra você. E faltou quase... Uma bota. Uma bota peitoral. Você, cadê você? Eu tô perto da lixeira. Tô aqui na obsidiana da floresta, vou jogar aqui pra você. Beleza, e vou cair fora. Ah, vai. Vamos lá, mano. Nossa, os caras tão... Nossa, eles estão protegendo demais, velho. Tão os dois lá na mesma obsidian. Vou encantar de novo, porque eu... Total, tinha uma ideia, velho. Vamos... Nossa, peguei maçã, mais maçã, beleza. Só não peguei do cap, mas peguei aqui. Algumas. Beleza. A gente só precisa de maçã do cap, velho. Se pegar maçã do cap, é GG. GG. Uhum. Lucky Potion não pode. Tem alguém aqui. Ó o Poké. Poké. Tá ligado que o Poké tá com cap, né, velho? Sim, velho. Ele acabou de comer um aqui. Se para, leva as duas, mano. Ah, ele tá me combando demais, velho. Aqui, beleza. Ah, não. Ai, que droga. Ele tá ainda na floresta? Tá, ele vai quebrar. Calma. Então, vou matar ele quando ele tiver faltando, assim. Você tá ligado, né? Ele quebrou. Ele vai quebrar. Quebrou não. Nossa, quebrou não. GG. Quebra o set. Bate com... Vai. Vamos quebrar o set. O esquema é quebrar o set, porque eles não têm mais set, velho.
Eu acho, pelo menos, não sei. Nossa, eu não sei. Acompanha nele. Tô deduzindo aqui, velho. Aê, matamos, boa. Ele tava com cap. Pô, por que você fala pra minhas kills, velho? Ah. G. Beleza. Total, quebra o Lucky Block. Ó, você vem aqui e joga isso aqui no Bros, ó. Cadê você? Nossa, nossa, muita poção. Muita poção, total. Regeneration, Poison. Vai de invisibilidade, velho. Não tem invisibilidade. Nossa, não tem. Putz, grilo, não tem. Mas tem Poison, velho. Que ajuda demais. Invisibility, nossa. Nossa, total. GG. GG, velho. Você tá ligado que eu sou ninja na Invisibility, né? Que foi? O que aconteceu? Não sei. Você que tá falando. Ah, tá. Não. Que susto, cara. Nossa. Véi. Total do céu, véi. Me mata o coração, véi. Essas ovelhas me matam o coração porque o nome é tipo... Aí eu fico moscando e olho. Aí quando eu vejo, não é. Sim, sim. Calma. Eu tô... Ó, quem vai vir pra cá, com certeza ele tá aí. Você viu ele? Não, ainda não. Ó, mas a estratégia é o Bros ficar lá e o Pok vem pra cá. Sim, é sempre. Eles vão fazer isso, certeza. Quer dizer, já estão fazendo isso, né? Beleza, já tomei invisibility. Agora é só ir, véi. Vai devagar. Vai sem Nossa, nada na eles mão. Eles têm muito Dima, muito Dima. Vai sem nada na mão, tô velho. Tô sem nada na mão. Tô de leves aqui. Ó, o Bros Nossa, aqui. Tem que pegar, é... O ruim aqui. Puta, eles estão de olho, véi. Pera. Pega a mente antes de aqui, peraí. Boa. Bro já me viu. Bro já me viu, beleza. Nós vamos ter que fazer uma estratégia agora insana, velho. Pra acabar de uma vez. Nossa, total. Fazer total, o seguinte. Você não tá ligado o que eu tô fazendo, velho. Ó, vai. Nossa. Poké aqui. Não, morri com a poção de invisibility. Ué, ele tomou cap. Caramba, mano. Esse cara... Morri. Onde ele tá? Na floresta? Total, você tem que me avisar, velho, porque eu tô... Não, ele quebrou, ele quebrou. Agora é só matar. Ele não pegou. Tá no chão. Ele não pegou. Ele não pegou. Ele não pegou. Não pegou. Ele vai pegar. Ah, ele pegou. Ele pegou. Agora sim, ele pegou. Tá na minha mão. Tá na minha sua mão? Aham. Ah, Pog. Eu coloquei lá sem querer, velho. Ele não pegou a visita. Beleza. Ele quebrou de novo. Agora ele pegou. Agora ele pegou. Filho da mãe, mano. Ele vai conseguir. Nossa, velho. Nossa, total, ferrou. Ele tá com. Ele tá com speed, vai, ou impressão minha, velho? Vai em cima dele. Peguei, botei. Nossa, GG. Beleza, repõe lá. Beleza. Bibi, já que nós tá nós dois aqui, vai distraindo que eu vou atrás. Vamos, total. Só vamos, que é a nossa hora agora. Mano, eu vou pegar esse correndo e a GG. Véi, distrai eles que eu vou pegar e quebrar. Vai. Beleza? Vai, distrai o Bros aí, distrai eles. Deixa eles te bater. Deixa eles batendo aí e tal. Só distrai eles. Eles estão muito. Calma. Não, calma. Bros. Mas não Bros. Perto da obsidian, né, parça? Calma, tô aqui. Vem, Bros, pode vir. Vem, Brosinho. Por que você tá com medo, parça? Vai. Vem aqui, Bros. Ah, não, tá os dois aqui. Putz grila, velho. Vai pra lá. Vai, Tutal, quebrei, é sua hora. Quebrei. Corre. Tutal, é sua hora. Fala que você tá conseguindo, véi. Fala alguma coisa. Passou? Tô conseguindo. Passei, não. Tô passando. Eu tô com fome. Caramba. Fudeu. Não. Tô. Cadê você, véi? Passei. GG. Nossa, GG. Gangaro. Nossa, mano. Isso foi muito frenético, véi. Já morre, né, Pok? Nossa, mano! GG, galera, então vamos lá, call com ele. Beleza, galera, tô em call aqui com eles. E aí, e gente? Galera, ganhamos, hein? Oi! Tudo bom? galera, vocês gostaram dessa humilhação aqui em rede nacional? Eu tenho um adendo. Pode falar. O Bros é um noob. Tadinho do Bros, gente. Eu fui por trás do Bros, ele não me viu. Era só ele olhar pra trás, galera. Tava os dois, o Bros só olhar atrás. Foi muito épico,
saco, mano. Mas beleza, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, seu favorito, se inscreva no canal de todo mundo que vai estar na descrição. Veja a visão deles, que também vão estar na descrição. Um beijinho pra vocês e dá um tchau aí, gente. Falou, galera, nóis. Tchau. Falou!